Olá, meninas lindas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é para mostrar o tutorial dessa maquiagem, que eu vou colocar o nome de maquiagem clássica ou maquiagem chique, porque é uma maquiagem que o olho não tem praticamente nada, só um delineado feito com bastante paciência, digamos assim, e um batom vermelhão, uma pele iluminada, e assim, fica super chique para você usar em ocasiões especiais, tipo um casamento, uma festa, formatura, 15 anos, que super combina com roupa preta, com roupa neutra. Se vocês querem aprender como fazer essa maquiagem, continua assistindo o vídeo, tá legal? Beijo! Bom, meninas, vamos começar? Primeira coisa que eu vou fazer vai ser pegar uma sombra clara e passar ela com um pincel de esponjinha por toda a minha pálpebra móvel. Vou pegar a mesma cor e vou colocar embaixo da minha sobrancelha. Vou pegar uma sombra marrom opaca também, um pincel de esfumar, e vou passar no meu côncavo, vou esfumar o meu côncavo. E uma sombra mais clarinha e vou passar entre a sombra marrom e a sombra que eu passei no embaixo da minha sobrancelha, bem de leve, tá? Agora nós vamos pro delineador, usando o delineador em gel da Mary Kay com um pincelzinho dele mesmo, e vou delinear os meus olhos com bastante paciência pra gente não borrar, tá? Lápis e a mesma sombra marrom escura que a gente usou no côncavo e vamos passar na parte inferior aqui dos olhos. Lápis bege na linha d'água. Agora bastante máscara de cílios. Eu vou usar essas duas, a da MAC, Too Black Lash e The Colossal da Maybelline, tá? Essa parte vai passar rapidinho, porque é muito demorado, vocês sabem. Batom, eu vou fazer o contorno com esse pó bronzeador da Avon e um pincel de blush gordinho assim e vou passar bem aqui nessa entradinha, tá? Pensa número 3. Bronzeador Abelha Rainha. O batom, eu vou fazer uma boca vermelhona e para isso eu vou usar primeiro, para facilitar na hora de passar, que eu vou usar esse batom líquido da Dailus, que é maravilhoso, só que ele escorre assim na hora de passar, um pouquinho difícil, vocês vão ver. Eu fiz uma resenha sobre eles no blog e eu vou colocar ainda essa semana, tá legal? Então primeiro eu vou usar esse lápis vermelho para lábios, esse é da Avon,
e vou contornar todo o meu lábio, tá bom? Eu ia fazer só um contorno, mas eu pensei bem, pensei passar em um lado todo pra gente ter uma boa base pro batom. Agora nós vamos pro batom líquido, eu vou usar esse aqui da Dylos, a cor dele é Balance. E eu vou dar um zoom de novo na boca pra vocês verem de pertinho. Natura Face. E eu vou dar uma reforçada no blush, que eu achei que merecia um blush um pouquinho mais forte, tá? Vou dar uma retocada no iluminador também. E é isso, gente. Essa é a maquiagem pronta. Eu acho que eu vou colocar o nome dessa maquiagem de maquiagem clássica ou maquiagem chique, alguma coisa assim. Porque é uma maquiagem assim que o olho não é muito carregado, né? É só um super delineador e um batom vermelho, porque batom vermelho é tudo. Você de repente não tem muita habilidade pra fazer um olho super elaborado. Então, se você tem paciência de fazer um delineado legal, é só você combinar com uma boca vermelha que fica super chique, gente. Então é isso, o tutorial de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece aí de clicar em gostei no meu vídeo do YouTube. Não esquece de se inscrever no meu canal. E passa lá no blog pra deixar um comentário legal pra mim, tá legal? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até a próxima. Tchau.